A família Bolsonaro está focada em uma coisa que eles gostam muito, viu, Cris e Chico? O que é dinheiro. E, em especial, dinheiro no bolso deles próprios. A filha mais velha. Especialmente dinheiro público. Especialmente dinheiro público, dinheiro do contribuinte. Mas o dinheiro dele não vem de outro lugar, não, viu, Chico? Vem de dinheiro público ou de dinheiro de presente, um negócio que eles trazem aí de outros países, mas em especial o dinheiro dos cofres públicos dos contribuintes. Escutem essa. A filha mais velha da ex-primeira-dama Michelle Bolsonaro foi nomeada para um cargo de confiança do governo de Santa Catarina em Brasília. Ela foi nomeada assistente de gabinete da secretária de articulação nacional. E a Letícia Mariana Firmo da Silva, o nome dela, vai ganhar R$ 13 mil por mês. O governador de Santa Catarina, vamos lembrar, Jorginho Melo, aliado do ex-presidente Jair Bolsonaro, né, aliado de primeira hora, um grande defensor, um grande bolsonarista, né? A gente lembra da atuação dele na CPI da Covid nos últimos anos, então a gente lembra bem quem é o Jorginho Melo. E a assessora do governador Jorginho Melo defendeu as qualificações da Letícia, prestem atenção, porque ela, abre aspas, cursou direito e agora ela cursa gestão pública. Ou seja, não tem pessoa mais qualificada para esse cargo do que a filha da Michelle Bolsonaro, estou sendo irônico, obviamente, para assumir esse cargo em Brasília. Lembrando que Santa Catarina também é o lar agora do Jair Renan, né? O Jair Renan, né, assumiu, 04. o 04 assumiu um cargo em Balneário Camboriú. E a gente tem uma artezinha agora para mostrar para vocês sobre como é que fica essa pequena fortuna que a família de Jair Bolsonaro tem todos os dias retirado dos cofres públicos. É um verdadeiro cabidão, né? Vamos mostrar a arte para o Chico e para a Cris poder comentar Um para a gente. Aí. PowerPoint, é um PowerPoint. Todo dia tem um PowerPoint do desespero que é esse país, Chico. Olha aí. Do lado da Michelle, a gente tem ali a Letícia Mariana Firmo, que a gente acabou de falar, que recebe 13 mil como assistente do gabinete da Secretaria de Articulação Nacional do Governo de Santa Catarina. O Igor Matheus Motuoski, que é o motorista do senador Saif, é namorado da Letícia e ganha R$ 4 mil por este cargo. O irmão da Michelle, o Diego Torres Dourado, recebe R$ 19 mil por mês como assessor do governador Tarcísio Freitas, do Republicanos aqui de São Paulo. E a Giovanna Kathleen Ferreira Lima é assessora da Damares, ela também é irmã da Michelle Bolsonaro, recebe R$ 4 mil por mês como assessora da Damares Alves, senadora, pelo Distrito Federal. Mas, obviamente, a mamata não é só essa, tem o lado do Bolsonaro. O lado do Bolsonaro, a gente tem o Bolsonaro recebendo R$ 11.945, mais R$ 32 mil como aposentadoria de capitão reformado do Exército e deputado federal. Lembrando que o Jair Bolsonaro também vai receber R$ 39 mil extras como presidente de honra do PL, então ele ainda tem um dinheiro extra que vem do PL, fora esse valor. O Carlos Bolsonaro recebe 14 mil como vereador na Câmara do Rio de Janeiro. O Flávio Bolsonaro recebe R$ 39.293 como senador. O Eduardo Bolsonaro recebe este mesmo valor como deputado federal. E o Jair Renan, o 04, recebe cerca de R$ 9.500 como auxiliar parlamentar pleno, morando na paradisíaca Balneário Camboriú, trabalhando como assessor do senador Jorge Saif em Santa Catarina. Olha, somando ali R$ 154.062 de dinheiro pago pelo Estado. Tá bom, Cris e Chico? Tá suficiente isso aí? E aí, acabou a mamata? Eu fico me perguntando o seguinte: por que tem que ser com dinheiro público? Se são tão qualificados assim, como essa filha da Michelle, né? Que agora arranjou mais essa boquinha, fora o 04 de Bolsonaro, se são tão competentes assim, tão capazes, por que não buscam um cargo na iniciativa privada? Por exemplo, poderiam pedir, quem sabe, com a sua gentileza e do alto dos seus bilhões, o sujeito ajudar. Por que não pedem emprego na Havan, né? Do Hang, lá do velho da Havan? Podia empregar pelo menos alguns filhos enteados, né, de Bolsonaro, o velho da Havan, e é dinheiro privado, até onde a gente saiba, né? Não é dinheiro público. O que que é ser? Tem que pendurar todo mundo aí dentro de cargos públicos pago com dinheiro do contribuinte.
se são tão competentes assim, olha, vão se aventurar na iniciativa privada, vocês defendem tanto isso, vocês são tão contra o Estado, né? Por que, que então o Estado que emprega, o Estado, por que, que não vão trabalhar na iniciativa privada? Peça lá o velho da van e outros financiadores de Bolsonaro. É só isso. Cris, e só antes de você falar, nós não colocamos na arte o salário que a Michelle vai receber de também R$40 mil do PL Mulher, porque ele é pago pelo partido, e também os R$40 mil que o Bolsonaro vai receber do PL como presidente de honra do partido, porque esses dinheiros, esse dinheiro não vem dos cofres públicos diretamente, vem do partido. Então aí a gente só colocou valores que vêm diretamente do nosso bolso, do bolso contribuinte. Mas Cris, no Bolsonaro o total deve dar entre R$80 e R$90 mil por mês. Por aí. Só isso. Cris. É, não, era isso que eu ia mencionar, porque eu estou achando esse total aí dessa conta, mesmo desses números que estão aí, estou achando que a soma é um pouco maior. Posso estar enganada, porque eu não era muito boa em matemática, mas enfim. E claro, quando soma isso que você mencionou, dá muito mais. E isso, gente, é o que é oficial, né? Fora as rachadinhas. A família Bolsonaro e seus derivados, digamos assim, não existiriam sem esse modus operandi, né? Que é sempre mamar, é sempre se aproveitar, né, das possibilidades de pilhar o dinheiro público. Isso, o nome disso não é salário, isso é pilhagem de dinheiro público, né? Isso é dinheiro que sai dos impostos pagos pelo contribuinte, né? Seja o contribuinte estadual lá em Santa Catarina, seja contribuinte federal, né? E fora, né, não está entrando nesses cálculos, né, tudo que essa família amealhou e acumulou, né, ao longo desses anos todos, nos seus esquemas paralelos, nas rachadinhas, isso tudo, o modus operandi da família Bolsonaro por dentro do aparelho de Estado no Brasil é mostrado de forma brilhante, detalhada e inquestionável no livro da jornalista Juliana Dalpiva, Os Negócios do Jair, ou O Negócio do Jair. Algo assim, me perdoe se eu não estiver sendo precisa no nome desse livro fantástico da Juliana Dalpiva, que investigou a fundo. Ela conhece tanto quanto o Ministério Público, polícia, talvez até mais em profundidade, esse modus operandi da família Bolsonaro. Só quero deixar uma última observação, porque o absurdo disso que nós estamos falando é que essa família atue desta forma há tantos anos, na verdade, há décadas, né, sem que até hoje os órgãos públicos, né, responsáveis por esse tipo de fiscalização tenham sido incapazes, né, de dar um fim a esse tipo de operação, né, que mostra, na verdade, um modus operandi de quadrilha, de organização criminosa. Então, o absurdo é nós estarmos aqui ainda discutindo esse assunto que vem de pelo menos 30 anos ou pouco mais, desde que Bolsonaro começou a sua infame carreira parlamentar como vereador pelo Rio de Janeiro, e que até hoje isso não tenha sido, né, o poder público brasileiro não tenha sido capaz de conter esse tipo de atuação criminosa, né? Ao contrário, não só Bolsonaro agiu com toda essa desenvoltura e chegou onde chegou, como também deixou, digamos assim, herdeiros, né, praticando o mesmo modus operandi. E aí chegamos a essa conta absurda de dinheiro público sustentando uma família, né, que mais se assemelha a uma organização criminosa. Olha, Chico, pelo jeito nenhum herdeiro foi desamparado, né? Pensaram em todos com muito carinho. Muito dinheiro no bolso, né? 107 imóveis, né? 51 dinheiro vivo para a família. A família toda sabe se locupletar.